Matheus é amigo dele. Essa merda! Tá revivendo? Ele foi reviver o amigo dele. Vou pegar essa flecha. Onde é que caiu o amigo dele? Em cima aqui da casa. Aqui, volta. Tá embaixo. Tá embaixo. Aqui pro outro lado. Tá em cima, Dante. Muito merda! Vamos atirar na boca aí, viado. Posso colocar na cara do cara? Tira! Filha da puta, mano! Caralho! Filha da pista! Chimpa! Seus merda! Eita! Manda direito. Manda direito na cara de fala, deve ser gente. Ude! Ude! Errou! Errou tudo! Ô, maluco! Ah, filha da puta! Eu não sei, não. Toma, saiu. Olha o cara do carro aqui atrás. Peguei o carro tá vindo pra cá, deve ser amigo dele. Olha, o cara me derrubou, filha da puta. A puta, vai tomar no cu. Zé, tá vindo alguém aqui? Tô sem munição. E tô longe de você. Calma aí, silêncio.
direita da smoke, na tua direita da smoke. Picol tá subindo aqui também, já. Ou não? Tá subindo. Não fiz isso, velho! Não! Caraca! Eu tô com o kick draw extend ali, assim, no jogo, se não quiser. Oh, caralho. Perfeito, hein? É. É. Delícia. É. É. Prendeu o jeito. Deixa eu sair pro outro lado.